noite, seres de luz. Boa noite. Mais uma noite, mais um dia no seu término. Hoje todos nós reunidos aqui para receber a proteção de Arcanjo Miguel, para mais esse ancoramento com a divina presença do nosso Arcanjo de luz, Arcanjo Miguel. E hoje em especial vamos trazer a energia dos emissários da luz que trabalham junto com o nosso comandante Ashtar para trazer o equilíbrio energético para o nosso campo, para estabelecer a energia vital do nosso ser. Então, nesse momento, peço que você se coloque em um local confortável, sente, relaxe seu corpo, comece a fazer respirações bem profundas, respira profundamente, vem trazendo o teu ser para o aqui e para o agora. Respira profundamente, acalma seus pensamentos, se conecte nesse momento com o centro do seu sentir. Nesse momento você já pode estar visualizando um tubo de luz grafitado sendo construído em torno de ti, todo ao seu redor, para trazer as energias divinas. Você pode estar repetindo todas as afirmações junto comigo nesse momento. Em nome do Pai, da Mãe, do Filho e do Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, e por todos os séculos dos séculos. Amém, amém, amém e amém. Espaço sagrado de cura. Ativar. Eu me conecto com o ponto alfa. Eu me conecto com o ponto ômega e comando que o meu canal espiritual seja purificado, expandido e integrado a Deus, Pai, Mãe. A grande invocação. Do ponto de luz na mente de Deus, que flua a luz à mente dos homens, que a luz desça à terra. Do ponto de amor no coração de Deus, que flua o amor ao coração dos homens, que Cristo retorne à terra. Do centro, aonde a vontade de Deus é conhecida, que o propósito guia a vontade dos homens, propósito que os mestres conhecem e servem. Do centro que chamamos a raça dos homens, que se realize o plano de amor e de luz, e feche a porta aonde se encontra o mal. Que a luz, o amor e o poder restabeleçam o plano divino sobre a terra, hoje e por toda a eternidade. Faz mais uma respiração bem profunda. Nesse momento nós começamos a chamar a energia de São Miguel Arcanjo para assim ter esse contato com o seu manto poderoso de proteção. Eu me conecto com a presença de Arcanjo Miguel e agradeço, pois desde a casa leste da luz, a sabedoria se abre em auroras sobre nós, para que vejamos as coisas com claridade. Arcanjo Miguel, em nome de Deus e da chama trina em meu coração, coloca sobre mim o vosso manto sagrado de proteção
e que vossa espada de luz azul seja colocada a meu favor, eliminando todas as energias negativas dentro e fora de mim. Que sua espada atue também em minha casa, eliminando todas as energias negativas dentro e em torno dela. Visualize nesse momento um pilar de luz azul dourada em cada canto da estrutura de sua casa, para assim trazer a proteção de Arcanjo Miguel para você e para toda a sua família e todos os que nela entrarem. Eu manifesto o dom da libertação em mim e através de mim. São Miguel Arcanjo, protegei-nos no combate, defendei-nos com vosso escudo, ó Príncipe Celeste, pelo divino poder, afastai de mim tudo o que não me faz bem. São Miguel acima, São Miguel abaixo, São Miguel à direita, São Miguel à esquerda, São Miguel à frente, São Miguel atrás, São Miguel, São Miguel, São Miguel. Aonde quer que eu vá, eu sou o seu amor que me protege aqui. Eu sou o seu amor que me protege aqui. Eu sou o seu amor que me protege aqui. Continua fazendo respirações profundas, sentindo a tua divina presença e a presença de Arcanjo Miguel. Em nome da divina presença eu sou ativar egrégora de luz. Ativando egrégora de luz, ativando egrégora de luz. Está feito, está feito, está feito, assim é. Em nome da divina presença eu sou ativar armadura divina de Miguel. Ativando armadura divina de Miguel, ativando a armadura divina de Miguel. Está feito, está feito, está feito, assim é. Em nome da divina presença eu sou ativar comando Ashtar, ativando comando Ashtar, ativando comando Ashtar. Está feito, está feito, está feito, assim é. Em nome da divina presença eu sou ativar arcanjos, ativando arcanjos, ativando arcanjos. Está feito, está feito, está feito, assim é. Em nome da divina presença eu sou ativar comando siriano, ativando comando siriano, ativando comando siriano. Está feito, está feito, está feito, assim é. Em nome da divina presença eu sou ativar xamanismo animais de poder. Ativando o xamanismo animais de poder, ativando o xamanismo animais de poder. Está feito, está feito, está feito, assim é. Em nome da divina presença eu sou ativar deuses hindus. Ativando deuses hindus, ativando deuses hindus. Está feito, está feito, está feito, assim é. Em nome da divina presença eu sou ativar amor divino, ativando amor divino, ativando amor divino. Está feito, está feito, está feito, assim é. Em nome da divina presença eu sou ativar Aruanda, ativando Aruanda, ativando Aruanda. Está feito, está feito, está feito, assim é. Em nome da divina presença eu sou ativar fraternidade branca, ativando fraternidade branca, ativando fraternidade branca. Está feito, está feito, está feito,
Assim é. Nesse momento vamos fazer uma oração à Divina Mãe Gaia. Peço que se posicione nesse momento. Em nome da Divina Presença Eu Sou, eu, diga agora o seu nome, peço a Gaia, Mãe Natureza, a fonte que tudo é, ao Cristo Cósmico e a todos os trabalhadores da luz, que me autorizem a evocar os elementais da terra, elfos, gnomos, ninfas, tríades, do fogo, salamandras, da água, sereias, iaras, ondinas, tritões, do ar, sílfios, sílfides, fadas e o espírito sagrado dos pássaros, para fortalecer a minha conexão com Gaia e com a espiritualidade divina e com os irmãos das estrelas, e assim potencializar ainda mais esse trabalho. Com o auxílio dos arcanjos Uriel, Gabriel, Miguel, Rafael, está feito, está feito, está feito. Nesse momento vamos harmonizar os seus chakras. Faz uma respiração bem profunda e repete mentalmente esses decretos junto comigo. Primeiro chakra. Estou disposto a liberar todos os medos, preocupações e situações relacionadas com dinheiro, carreira, segurança e proteção. Eu sei que estou perfeitamente protegido e que todas as minhas necessidades são cobertas em abundância. Continua respirando. Segundo chakra. Eu liberto os meus desejos e apetites para a luz. Eu liberto qualquer medo e pensamento negativo que me impedem de sentir a paz, harmonia e equilíbrio. Todos meus pensamentos e emoções fluem harmoniosamente. Todos os meus desejos são perfeitamente equilibrados. Continua respirando. Estou disposto a deixar todos os meus medos e situações que têm a ver com poder e controle. Eu aceito completamente o meu poder. É bom que eu tenha controle sobre o meu poder e me permita usar o poder que Deus me deu a serviço do amor e da luz. Faz mais uma respiração bem profunda. Quarto chakra. Eu libero voluntariamente todos os medos e preocupações sobre dar e receber amor. Meu coração está aberto e flui livremente com amor por mim e pelos outros. Eu me permito dar e receber amor facilmente. Continua respirando. Quinto chakra. Eu libero voluntariamente toda o medo e a negatividade que me bloqueia para expressar a minha verdade. Eu falo amorosamente a minha verdade e permito que o meu eu superior fale através de mim. Eu uso minhas palavras para criar beleza neste mundo. Continua respirando. Sexto chakra. Eu voluntariamente deixo de lado todos os meus medos de ver o passado, presente e futuro. Eu libero todo o medo que eu tenho de não ser capaz de ver seres amorosos da luz. É bom para mim ver a minha verdade,
Minha visão é perfeitamente ordenada e iluminada pelo amor. Respira profundamente. Sétimo chakra. Eu permito que a luz dissolva qualquer barreira que me impeça de receber sabedoria e orientação divina. Eu deixo de lado todo o medo de ouvir o meu eu superior, a Deus, aos meus anjos de guardas e guias espirituais. Continua respirando profundamente. Vai sentindo todo o seu chakra se harmonizando nesse momento. Ouvindo essa frequência. Vai liberando tudo que te prende. Solta o controle. Respira profundamente. São Miguel, à esquerda São Miguel, à deixar vocês com esse rezo de São Miguel, onde quer que eu vá, vão se conectando com a divina presença de São Miguel Arcanjo. Eu sou seu amor, te protege aqui. Eu sou seu amor, te protege aqui. São Miguel. Batizado na espada divina, eu sou um guerreiro de São Miguel. Batizado na espada divina, eu sou. Toca o sino de Belém, já é hora de acordar, mergulhar na luz de Deus, se entregando pro amor. Toca o sino de Belém, já é hora de acordar, mergulhar na luz de Deus, se entregando pro amor. Coração do mundo clama união, é tempo de curar e harmonizar. O coração do mundo clama união, é tempo de curar e harmonizar. Vamos rezar e vibrar o perdão, sorrir de todo nosso coração. Vamos rezar e vibrar o perdão, sorrir de todo nosso coração. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, gratidão. Me liberto da ilusão de que há separação. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, gratidão. Me liberto da ilusão de que há separação. São Miguel, Micael, São Miguel, Micael. Toca o sino de Belém, já é hora de acordar, mergulhar na luz de Deus, se entregando pro amor. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, gratidão. Me liberto da ilusão de
São Miguel.